Fala, meu amigo, e aí, beleza com você? Bora para mais um vídeozão do canal. Hoje eu vou trazer para você aí hoje eu não fui trabalhar, né, para começar. Não deu. Hoje, segunda-feira, dia 20/4. São 9 horas da manhã. Então preparei o carro ontem para poder trabalhar. Deixei tudo limpinho aí, ó. Mas tenho que fazer algumas decisões e tem alguns probleminhas para ser resolvido aqui no carro. Sexta-feira passada começou a aparecer um barulho ali na roda dianteira. Aqui, ó. E aí, cara, eu não sei o que tá acontecendo aqui, se é algum pneu desagregado. Porque assim, no pneu em si não tem nada, parece que tem alguma coisa grudada no pneu. Aí faz um barulho tuc, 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 tuc. Só que não tem nada no pneu, beleza? E aí eu não sei se aqui o pneu está desagregado ou se é alguma coisa, alguma outra coisa aí que tem que estar escondida aí, que tem que ser avaliado por um mecânico. Então eu vou fazer isso, vou levar o carro no mecânico. E vou levar também o carro para ser avaliado numa loja, porque eu tô pensando em trocar de carro, porque não tá tendo como, rapaziada. Muita manutenção, muito problema com gasolina. Agora que eu tô aquecendo o motor aqui, ó, todo dia eu faço isso de manhã, antes de sair, dou aquela aquecidinha no motor. E aí é isso, eu vou trazer para você, vou tentar trazer para vocês aí a avaliação. Não sei se eu vou conseguir filmar. Se eu conseguir filmar, vai depender lá da área lá da loja, não sei como é que eles fazem. Aí eu trago pra vocês aí, beleza? Mas se não der, eu trago uma informação de como foi. E aí eu deixo registrado aí, tá joia? Caso não dê certo lá na avaliação, eu vou colocar o carro para venda. Se alguém tiver interesse, é só me chamar aí nos comentários. A gente troca os contatos aí e a gente vê, beleza? O carrinho tá top. Entendeu? Tem esses probleminha aqui no painel de luz acesa, mas isso aí sempre teve. O lance aqui do airbag é uma situação fácil de resolver, que é nessa coluna aqui, ó, tem que fazer a desmontagem. E aí é um fio desencapado, um fio quebrado, né? Que quebra e tem que emendar ele, e aí ele apaga a luzinha ali, é coisa boba. Agora, a situação do ABS e das outras luzinhas aqui, ó, foi uma revisão que eu fiz preventiva de troca de lubrificação, de lubrificante de fluido de freio, né? Pastilha e disco. E aí logo em seguida ele acendeu essas luzes aí. E aí eu não consegui parar para resolver isso aí. Já levei na oficina, o pessoal não condenou a central de ABS, eles não condenaram, mas também não me deram nenhuma solução imediata aí. Então, como eu não tinha tempo para parar o carro, eu não fiz esse serviço aí. Então é isso, mas o carrinho é perfeito, ó. A condição do carrinho é esse aí, ó. É o mexicano, né? 2012, 2013. Ó, estrutura do carro maravilhosa, muito bem conservado. Os pneuzão tudo novo, ó. Pneuzão tudo bom, ó. Beleza? Aí, ó, carrinho todo manual, chave reserva, ó. Tem um detalhezinho aqui na porta, um pequeno detalhe aqui na porta. Mas aí, vocês viram aí a estrutura do carro? Deixa eu mostrar aqui por dentro. Olha aí, ó, a estrutura do carro. Carrinho bem conservado. O teto dele, ó. Então é isso, rapaziada. Vou botar o carrinho para vender. O motorzinho não tem nenhum vazamento de óleo, tudo sequinho. Já fiz algumas manutenções nele. Troca de correia dentada, troca de bomba d'água. Já fiz limpeza nos bicos, troca do cabo de vela. Então, cara, o carrinho tá excepcional. Aqui, ó, a quilometragem dele, ó.
Ó, vocês verem aí, 143, 182. Então, quilometragem maravilhosa aí para o ano do carro, né? E aqui ele tá fazendo 10.1, ele deve estar fazendo 10 alguma coisa de litro, né? 10 km por litro aí. Então, carrinho econômico, rapaziada, é 1.6 o motor dele, motor Sigma. Se alguém tiver interesse aí, chama aí, beleza? Então é isso, ó, vou botar a bichona aqui para funcionar também, já tá um tempo desligada. Depois vou dar um jeitinho nisso aqui também para prender ela. Tava sem o cartão de memória e agora eu vou botar para funcionar e começar a usar a câmera de novo. Tem essa câmerazinha aí, rapaziada. Vou ver se eu deixo na descrição aí o link para vocês aí, quem tiver interesse. Muito importante ter no carro, tá? Motorista que não tem uma câmera dessa aí tá passando sérios riscos aí de ser banido da plataforma, de não ter aí provas caso tenha algum problema aí com o passageiro. Isso aqui é importantíssimo, rapaziada, ó. Então, vou ver se eu conseguir o link aí, eu deixo na descrição aí pra você, beleza? Então é isso, rapaziada, acompanha aí, você que tá chegando agora no canal aí, se inscreve aí, deixa seu like, comenta aí o que você quiser, eu vou te responder, tá certo? E bora aí, aciona o sininho aí pra não perder os vídeos aí novos no canal, tá sempre atualizado aí, tá bom? E vamos comigo aí. Então já deixa seu likezão aí e bora pro vídeo terminar esse... ver o que vai acontecer aqui nessa segunda-feira de hoje, beleza? Bora! Bom, turma, tá aí, ó, já coloquei o cartãozinho de memória aqui na máquina. Ligar aqui para vocês, ó, já fez o reconhecimento do memory card. Ó, luzinha vermelha, ela vai ficar verde. Pronto, tá gravando. Agora eu vou trabalhar tranquilo. Agora dar um jeito nisso aqui, trocar essa fita aqui de dupla face, e aí vai ficar no esqueminha. Viu aí, rapaziada? Funcionando de novo. Bora lá. Bom, já estamos aí no caminho aqui da loja para avaliar o carro. Parado aí no sinal, ó. Endereçozão já na tela. E vamos lá, vamos ver o que dá. Tá agendado aqui para 10 horas. São aí 9h52, tá dando 11 minutinhos. E vamos aí ver o que vai dar, né? Tomara que dê bom aí. E vamos ver o que a gente vai decidir aí fazer. Como eu falei, eu tô querendo vender o carro aí, rapaziada, porque eu tô desde 2017 com esse carro. Um carrinho bom, cara. Um carrinho que eu sou feliz com ele, entendeu? Um carrinho que me supre aí. Mas, cara, eu tô querendo aumentar meus ganhos aí. Eu tô precisando de um carro mais novo. Se possível, um carro elétrico. Entendeu? E aí, cara, eu tô querendo subir aí essa margem aí de poder ganhar, aumentar os meus ganhos, entendeu? E aí só podendo rodar no Black, no Comfort, entendeu? E aí esse carro aqui só pega X, né? E aí, cara, muitos anos aí rodando no X. E aí eu tô precisando aumentar aí meus ganhos e eu vou ter que vender o carro, né? É uma possibilidade aí de vender o carro. E por isso o motivo aí de estar indo agora ali para fazer a avaliação do carro. E se não rolar ali, eu vou botar ele à venda. Beleza? Então é isso aí, passando aí para vocês o motivo. Depois, saindo de lá, é aquilo que eu falei, vou resolver o problema, vou ver se consigo resolver o problema do barulho ali. Eu acho que não pega no vídeo aí, rapaziada, ó. Tá fazendo barulho, mas, ó, mas eu acho que no vídeo não pega. Aí, resolvendo lá, eu vou pra oficina ver se consigo resolver esse barulhinho aqui,
Tá joia? Aí eu volto aí com vocês. Bom, turminha, já estamos aqui na loja, né? Aguardando ser atendido aqui pro avaliador avaliar. Vamos aguardar. Então, meus amigos, acabei de sair lá da avaliação do carro. Ainda tô aguardando a resposta. E vamos ver o que vai dar aqui. Tomara que dê bom. Agora eu tô caminhando aí, ó, lá pra oficina, pra tentar ver se questão desse barulho aqui da roda. E aí vamos finalizar, né? Vamos ver o que o mecânico me diz lá sobre essa questão, o que tá havendo aí. E tentar arrumar aí pra eu poder voltar a rodar aí e fazer din-din, né? Mas eu devo voltar pra pista na quarta-feira, que amanhã é feriado, né? Feriado no rodo. E aí na quarta-feira a gente volta a rodar aí. Tomara que eu consiga resolver esse problema hoje ainda do barulho da roda, né? Que eu tô achando mais difícil. Porque já são quase meio-dia. E aí eu não sei se eles vão fazer o serviço agora, entendeu? Mas vamos ver. Daqui a pouco eu volto aí pra atualizar vocês. Pessoal, fui aqui na oficina, a oficina tá fechada. Aí deu ruim, né? Tô voltando aqui. Não sei se essa oficina ela foi indicada por um conhecido da minha esposa. Mas não rolou não. Agora eu vou ver se, não sei se eu vou em alguma outra aqui, tentar fazer pelo menos só para ter um diagnóstico do que é de fato, né? Saber o que tá acontecendo. E pedir um orçamentozinho, se não for tão caro assim, mandar fazer, né? Agora eu vou ver aqui se eu passo por alguma oficina e vou dar uma paradinha. Ver se eu faço isso aí. Aí se eu conseguir eu passo aí pra vocês. Bom, pessoal, não consegui resolver aí o problema do pneu. Oficina fechada. Amanhã é feriado, eu acho que o comércio aqui no... O pessoal deu uma enforcada aí. Então vai ficar para outro dia aí, não consegui resolver. Eu tô achando que isso aí esse problema aí é rolamento. Então no outro dia eu vou tentar resolver essa questão aí, beleza? Então é isso, finalizando aí com vocês. A situação do carro lá, ninguém ainda me deu retorno. Mas assim que tiver uma decisão aí eu passo aí pra vocês no outro vídeo, beleza? Obrigado aí por acompanhar aí até o final. Deixa seu likezão aí. Deixa o seu comentário, sua inscrição. Compartilha o vídeo. E até o próximo vídeo. Valeu!